moça era casada. O pai dela teve um caso, estava tendo um caso com o marido dela. Como é? E ela descobriu. Peraí, eu acho que eu não ouvi. não ouvi bem, repete. Tá vendo como a confusão é grande? Nem pra entender, a pessoa não entende. Olha, é uma moradora de Araraquara, no interior paulista, que viralizou nas redes sociais, depois que ela postou, ela jogou no ventilador, né? O caso amoroso entre o seu marido e o seu pai. Depois que ela descobriu a traição, a dupla traição, né? Ela resolveu jogar tudo no ventilador e contar a história. E ainda postou um vídeo, ó, quebrando os vidros do carro do marido. Ela tava muito revoltada. O próprio pai ateou fogo ao veículo no meio da confusão. Ele estava descontrolado, acabou sendo agredido pela população. Segundo os posts que foram feitos por ela no Facebook, ela descobriu o caso no último domingo, depois que ela olhou o celular do pai. E aí encontrou mensagens íntimas dele com seu marido. Ela também postou vídeo dos dois juntos em um motel da cidade. E segundo testemunhas, após a mulher traída quebrar os vidros do carro do marido, o pai foi até o local e completou o serviço ateando fogo ao carro. Em um dos vídeos, ele aparece gritando e atirando garrafas nas casas vizinhas. Uma mulher foi atingida por estilhaços de vidro e pouco depois ele acabou sendo contido e até agredido por populares. As postagens da filha no Facebook, ai meu Deus, como é esse nome aqui, se transformaram em uma thread. Trend. É, porque... Não tem no Aurélio, não, isso aí. É tanta rede social que a gente... Isso aí tem no Aurélio, não. Isso aí não é da época da sua escola, não. E o pior é que eu tenho a estatal de thread, sabe? Você tem o TED. É melhor. Seu maquiador e cabeleireiro. Não, eu gosto mais de TED. Mas você não faz trends pro Instagram, não. Eu gosto mais de TED, quando passam aquele TED pra gente, no banco. Ah, entendi. Muito mais interessante do que esse negócio aqui. É do tempo do TED. É, mas agora eu tô atualizada, é Pix. Renato, vamos continuar a história, o carro pegando fogo. Continue. Ali, ó. A história viralizou rapidamente. O programa da tarde começou mais cedo hoje. E o, e o tópico genro se tornou um dos mais comentados na plataforma. Ainda no Facebook, o genro se defendeu. Ele teve coragem de se defender, Renato. Ele disse que era ameaçado, extorquido e chantageado pelo sogro. Será que o sogro chantageava ele para ir pro motel? Porque foram pegos, eita, né, mas no motel. Ali você agora foi muito profunda. Não, porque eu queria saber que tipo de chantagem era essa. É, quando ele foi procurado para comentar aí o tumulto, né? A Secretaria de Segurança informou que o caso foi registrado como dano e lesão corporal no plantão da delegacia e todos os envolvidos foram notificados para comparecer à unidade policial. Você estava falando em programa de fofoca, mas você está vendo aqui que é crime. Acabou, foi no crime e castigo mesmo. Eu lembrei, foi daquela música do Zezé de Camargo, É o Amor. Bota aí, ouvi aquela música. Tá? É o Amor, não é Sem Vergonhice. Como tanto homem no mundo, por que o pai dela foi se interessar pelo marido da filha? Se apaixonou. Que pai. Se apaixonou, tá se apaixonando, vê que tá errado, vira o olho, vai procurar outra coisa. Rapaz. É uma dupla traição. Olha um pai desses. É um amor bandido. Que amor bandido. Sem vergonhice, tanto homem no mundo. Não, eu quero saber pra que colocar fogo marido... no carro. Dizem que ele tava com raiva do rapaz e a moça também com raiva dele. Aí é... descontaram no carro, eu acho que a ideia era descontar nele, mas não deu certo, aí quebraram o carro. Aí, ó. Eita. Eita, cara. Aí, caiu duas lágrimas dele aqui agora. Meu Deus do céu. Olha, eu vou te dizer. Eu tô com pena dessa moça, Renato. Ela tá com um trauma aí pro resto da vida. A Letícia tá dizendo que tem novos detalhes sobre esse caso. É possível ter coisas novas sobre esse caso? Eita. Programa da tarde, primeira edição. Meu Deus, a Letícia tá dizendo que parece que ela já cometeu um homicídio. A Letícia? Não, a esposa. Coitada da Letícia, ela não tem coragem de matar uma mosca porque ela acha politicamente incorreta. É melhor deixar a mosca solta. Pois tome o café da manhã dela pra você ver. Ah, aí sim, é confusão.
Tá aquele Nescauzinho que ela gosta, né? Uma bomba. Olha, minha gente, ela mandou aqui, deixa eu atualizar. Parece que a esposa já teria sido indiciada por um homicídio. Ave a Maria. Família é assim, muito bem servida, né? Nossa senhora, impressionante. É por isso que eu falei que o amor é bandido aí. Amor bandido. Bandido, safado, todos os nomes que você puder imaginar. Rapaz, mas olha, é incrível, né? Você vê uma situação dessa. Ah, quando eu digo que Jesus tem que voltar, você fica me condenando aqui. Mas a culpa não é de Jesus, não. É sem vergonha isso aí. É, porque tá bagunçado, meu amigo. É. Tem que arrumar o negócio. Que é isso. Eita, Eli. Ó, a moça traída. Ô, gente, o que, que tem a ver essa foto dessa berinjela aí agora? O que, que tem a ver? O subconsciente está agindo nos dedos do Alisson, ele está apertando os botões errados. Alisson, pelo amor de Deus. Ainda bem que o pessoal do rádio não viu, né? Ô, Alisson, você... Alisson, eu tenho uma pergunta para fazer ao nosso diretor. Você é de Araraquara? Araraquara. Olha, esse programa tá virando o do Leleco. A palhaçada. Vamos ver aqui a nota, Renato, sobre esse caso. A moça traída, conhecida como Camila, ela é conhecida por ser uma pessoa muito agressiva, já foi presa e esteve envolvida no assassinato, meu Deus, de diversas pessoas, incluindo a morte gratuita de uma transexual. É um relato de uma pessoa da cidade. Agora, a morte de diversas pessoas? Agora nossa. Eu vou fazer a defesa aí dos apaixonados. Eli, você já imaginou se a grande vilã da história foi essa garota? Já que ela tem tantas passagens policiais. Hã? Ah, tá. E ela impediu tá que o ali. Pai tivesse um relacionamento amoroso, se apaixonasse pelo marido dela. Vai ver, né? Os traumas psicológicos causaram isso, sei lá. Que história. Negócio de trauma. Você, trauma vai você, fazer... Você, por acaso... Eu vou fazer uma pergunta pra você. Você acha que alguém que casa, que se relaciona com uma assassina reiterada é uma pessoa normal? Não é normal a ponto de ter um caso com o pai dela. Por aí você tira que ele não é boa peça. Porque tanto homem no mundo, ele vai querer se apaixonar pelo pai da mulher dele. Gente, olha, não. Amor bandido. Amor bandido não, Renata. Amor bandido é se ele estivesse tendo um caso com várias outras pessoas que não fosse da família dela. Mas o pai da moça. Só não pode querer matar, né? Ó, tem cantor sertanejo que trocou a mulher pela amiga. Tem jogador de futebol que trocou a filha pela mãe. Também condeno esse caso. Não, mas o mundo é uma loucura, existem né? Existem milhões de pessoas no mundo. Mas não precisa querer tocar fogo no carro e querer matar ninguém não ali. Não faça isso. Não, aí é de cada um, né? Mas que dá raiva, dá. Torres, pelo amor de Deus. Torres, cuidado, Torres. Não, gente, com o próprio pai, Renato. Não, eu sou a moda antiga, não ela é uma assassina ali. Você imagina que a mente de uma mulher dessa passa o quê na cabeça dela? Pra ela, nada é normal. Não, tudo mas ela não fez o relacionamento amoroso. Quem teve o caso foi o marido. Isso é o que a gente sabe, né? Ninguém olhou o celular, ninguém sabe o que aconteceu, né? Cadê os autos? Isso é um relato. Eu não sou advogada de ninguém, eu tô do lado de fora, eu posso acusar todo mundo. E pronto. Nem sou advogada, nem sou amiga dela e nem deles. Então a gente pode falar, não tem problema não. E eles estão lá em Araraquara. Só não tome o café da manhã da Letícia, viu? Ela já deixou claro aqui. Os todinhos dela, né?